Oi, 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 oi! Olá! Sejam bem-vindos, sejam bem-vindas! Que bom estar aqui mais uma vez! E aí, tudo bem com você, tudo bem comigo? Aula de número 19 para você, estudante, para você, querido estudante ou querida estudante do nono ano, belezinha? Bom, e como já são 19 aulas, você já sabe que eu sou o professor Iago Ramos, sou professor de matemática, venho lá da Escola Municipal Faustino Dias Lima, certo? Eu tenho pele branca, cabelo preto, né? Estou vestindo aqui uma camisa branca e, por cima, um jaleco branco. Atrás de mim, o cartaz da Secretaria Municipal de Educação, da nossa queridíssima Princesa do Sertão, a nossa Feira de Santana. Beleza? Valeu! Bom, eu quero que a gente vai buscar aprender nessa aula. A gente vai falar sobre os números reais, ó, números reais, tá? E é, ver as formas de representar as formas, né? Que esses números reais, os tipos, né? Que esses números reais podem aparecer aí. Para nós, inclusive em situações do nosso cotidiano, tá bom? Os números reais são bastante importantes, porque fazem parte sim da minha vida, da sua vida, de situações que eu posso encontrar e que você também pode encontrar aí é, no decorrer da sua vida. Belezinha? Bacana! Opa! <laughs> Voltei! Desculpa! Vamos ao quadro, né? Vamos à nossa lousa digital porque lá a gente faz a coisa acontecer bem bacana. Olha só, já já a gente muda aqui. Só um minutinho e aí vai aparecer para você como já apareceu essa nossa tela. Aí bacana, não é? Bom, os números governam o mundo. Já dizia, já disse Pitágoras, né? Pitágoras, que foi um importante filósofo grego, filósofo, geômetra, matemática, bom camarada, era muita coisa. Ele dizia isso, que os números governam o mundo. E faz sentido a frase dele, porque, como eu já disse, de uma forma geral, os números fazem parte do nosso dia a dia. Né? Estão, eles estão em toda parte. A gente não pode querer negar a importância. Que os números têm em nossas vidas, tá? Até porque, em outras palavras, olha só, eles fazem parte do mundo real. Eu botei esse real <laughs> em letras maiúsculas, porque nós vamos falar dos números reais. Olha só que bacana, tá bom? Bom, mas você, durante a sua trajetória de estudante, já deve ter percebido, né? Estudando matemática que não existe apenas um tipo de número, né? É você já deve ter percebido aí. Vou fazer uma correçãozinha aqui, só um minutinho. Pronto, belezinha, resolvido o problema. Você já deve ter visto, né, em aulas de matemática, estudando matemática que não existe só um tipo de número, não é verdade? Então vamos entender isso de uma vez, tá? Então, se liga aí porque agora o é que vai acontecer, né? A nossa aula é agora que a gente vai buscar aprender aquelas representações, aquelas formas de representar os números reais. Mas eu te peço atenção o seguinte: algumas situações que vão aparecer durante a aula, né? Podem ser situações hipotéticas, situações inventadas, né? Mas essas situações inventadas que podem simular situações que possam acontecer no mundo real, ao real, em letras maiúsculas de novo, porque a gente vai falar de números reais, tá bom? Os números reais fazem parte do mundo real, belezinha? Bom, então vamos lá. Let's go! Não é aula de inglês. <laughs> Mas vamos lá, simbora, olha só essa questão aqui é uma questão não, essa situação né é uma situação hipotética lá da prova do Enem do ano de 2020 A prova do Enem é o exame nacional do ensino médio que é uma prova que estudantes que estão finalizando o ensino médio ou já finalizaram o ensino médio geralmente fazem para garantir uma vaga em uma universidade pública ou uma faculdade particular para fazer aí o seu curso superior, tá bom? Possivelmente é um exame que você, aluno do nono ano, daqui a pouco tempo vai se deparar com ele aí para poder ingressar é, em uma universidade. Sei lá, talvez você queira ser advogado, médico, engenheiro, professor, enfim, né? Então vamos lá, certo? Bom. Nessa situação, né, que é só um trecho, é apenas um trecho, não é a situação toda, é só uma parte do que está lá, certo? Diz o seguinte: um motociclista planeja realizar uma viagem cujo destino fica a 500 quilômetros de sua casa. Já apareceu um número, a aula é sobre números, já apareceu um número grifado aqui em vermelho, o um número 500, Tá? Sua moto consome 5 litros de gasolina, já apareceu outro número, 5, 5 litros de gasolina para cada 100 quilômetros, outro número grifado em vermelho, a aula é sobre números. <laughs> e o tanque da moto tem capacidade para 22 litros, outro número, né, grifado em vermelho. Pelo mapa... Observou que no trajeto da viagem, o último posto disponível para reabastecimento, chamado Estrela, fica a 80 quilômetros do seu destino. Outro número grifado em vermelho: 80. Ele pretende partir com o tanque da moto cheio e planeja fazer somente duas paradas para reabastecimento uma na ida e outra na volta. Ambas, né, as duas, no posto estrela. No reabastecimento para a viagem da ida, deve considerar também o combustível suficiente para se deslocar por 200 quilômetros no seu destino, outro número. Então a gente, nessa situação ali, percebe que tem uma boa quantidade de números ali. Mas o lance é: que tipo de números são esses? Todos esses números, 500, 100, 5, 22, 80 e 200, né, pertencem a uma família de números, a um conjunto de números, que é o chamado conjunto dos números naturais. Né? E o que é o conjunto dos números naturais? O que são os números naturais? Eu costumo dizer que os números naturais. São aqueles números que naturalmente a gente usa para contar: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 e assim sucessivamente. Então, esses números grifados em vermelho servem para contar. Logo, a gente pode dizer que eles são números naturais. Olha só: números naturais que massa, que massa, que massa, que massa. Certo? E aí eu já digo para você o seguinte, um número natural, ele é um número real. Lembra que eu falei lá que o objetivo da nossa aula é ver a forma de representar um número real? Então, uma forma de representar um número real é sendo ele representado como número natural se ele for um número natural. Então, de 0, 1, 2, 3, 4, 5, assim, infinitamente, todos os números naturais é, são números reais, né? E é a forma de representar um número real se ele for natural, certo? A gente pode imaginar assim, ó: dois conjuntos. A gente tem um conjunto maior, que é o conjunto dos números reais. E dentro desse conjunto maior dos números reais, tem um conjunto lá dentro que é o conjunto dos números naturais. Então, uma forma de representar um número real é usando um número natural, se aquele número real ele for natural. E por quê? Né? Porque como eu disse, dentro do conjunto dos números reais existe ali dentro, né, o conjunto dos números naturais. Ou seja, números naturais são números reais. E a gente pode escrever isso, né? Para deixar bem escrito: ó, números usados na contagem. Opa, vamos lá, escrever direitinho, né? Números usados na contagem, certo? Beleza, massa e o que é que a gente pode escrever mais aqui, né? A gente pode escrever mais aqui o seguinte, ó. É, vamos colocar assim, observação, pronto. Assim acho que vai ficar bacana, né? Os números naturais são números. Vamos lá. Os números naturais são números reais. Que tal a gente colocar isso de uma cor diferente, ó? Oh. Que tal a gente colocar isso aqui, sei lá, de vermelho, né? Para Mostrar que é uma coisa importante que a gente precisa saber. Olha só. Tá? Então, se o número, um número real, se ele é natural, né? Essa é uma forma de representar um número real sendo ele natural, né? Belezinha. Então vamos lá. Avançar. Por quê? Porque não existem só. Os números, tem um erro aqui, a gente corrige, ó. Não tem problema. <laughs> Vamos lá. Corrigido. Não existe só os números naturais. Existe outro tipo de número, esse outro tipo de número também é número real, tá? E esse outro tipo de número é outra forma de representar um número real se ele for desse tipo de número que eu estou aqui pensando e vou falar para você agora através desse recorte de uma reportagem é, que estava que está no portal G1 certo nesse linkzinho aí com data de 26 de maio de 2021 né uma reportagem uma uma matériazinha sobre Santa Catarina, o estado de Santa Catarina, que teve a menor temperatura do ano, o ano de 2021, no caso, é Bom Jardim da Serra, que é um município de Santa Catarina, registrou nessa data quase menos -6 graus Celsius, né? Ou 6 graus negativos, ou 6 graus abaixo de zero. Tá? Esses números, né, como essa temperatura aí, que vem com um sinalzinho de menos na frente, são chamados números negativos. E esses números negativos fazem parte da família do conjunto chamado conjunto dos números inteiros. Ó. Números, vou colocar em letras maiúsculas, números inteiros. Inteiros. Tá? E esses números inteiros, quem fazem. Quais são os números que fazem parte desse conjunto dos números inteiros, né? São os números naturais. Os naturais estão dentro. Os números naturais. que são números é, positivos dentro dos números inteiros a gente diz que os números naturais é, tirando o zero claro né é, os números naturais são números positivos né? os números naturais unido ao zero e aos números negativos a gente junta todos eles os naturais os negativos, que são esses que tem sinalzinho de menos na frente. E o zero, quando a gente junta todos eles, isso dá como resultado os números inteiros, tá? E os números inteiros são, sim, com certeza, números reais. Beleza? Prontinho. E aí eu já vou fazer até o seguinte, ó. Eu vou copiar essa partezinha aqui, porque é quase a mesma coisa que a gente vai digitar aqui para você ficar com isso registrado na tela. Olha só, qual é a observação? É que os números inteiros são números reais. Tá? E vamos até fazer o seguinte. Porque aí a gente já organiza a tela, fica tudo bonitinho. Olha só, só vou fazer isso aqui. Deixa eu ver se dá para fazer. Na verdade, não vai dar. Mas tudo bem, a gente faz assim, ó. <laughs> e aí a gente coloca de vermelho para chamar atenção, porque é uma coisa importantíssima para se saber. Olha aí. Bacana. Bacana, bacana, bacana. Vamos puxar só um pouquinho mais para cá. Para a gente conseguir ver todo o textozinho aqui, ó. Beleza, massa. Agora sim. Tá? Então, se eu estou falando de representar números reais, se é o números, um número inteiro já é uma representação do conjunto dos números reais. Como assim? É aquela história que eu falei. Dentro do conjunto dos números reais, você tem esse conjunto lá dentro que é o conjunto dos números inteiros, que são os números positivos, né? É... Os naturais, tá? Eu posso até assim, ó. Eu posso até deixar isso aqui melhor escrito para você, ó. Tira esse unido ao zero. Por que, que eu tiro unido ao zero? Porque os naturais já tem o zero, né? é o zero aí vem um dois três do um para cima são os números positivos né aqueles que pode ser colocado o sinalzinho de mais na frente ou não tá bom então esses números inteiros tá estão dentro desse conjunto dos números reais então esses números inteiros são números reais é uma forma de representar números reais se esses números reais né são de fato números Inteiros tá, ou seja, o que, é que eu tô querendo dizer para você? Esse menos 6, que é um número inteiro, ele é um número real, né? E esse número real faz parte do mundo real. Essa situação é uma situação do mundo real. Aconteceu de fato, né? E isso é o que é bacana. É o que Pitágoras disse: os números governam o mundo, né? Beleza, bom, mas assim. Calma, porque não acaba por aqui. A gente vai continuar entendendo essas coisas sobre números reais em uma próxima aula. Não se encerra aqui, mas até aqui a gente vai nessa aula, certo? E o que é que a gente faz? Tira essa tela, como ela já sumiu, <laughs> coloca uma outra telazinha que vai aparecer aqui já já. É, vamos lá cadê outra tela vai aparecer, calma. é rapidinho. <laughs> Bom, e é isso, né? Então nessa aula o que é que a gente viu? duas formas duas formas de representar números reais, que é a forma usando números naturais, que são números que a gente usa para contar. e a outra forma de representar número real é usando números inteiros, que são aqueles números negativos que tem um sinalzinho de menos na frente, Unido ao, ao, aos números naturais. Se você pega os números naturais, une com esses números negativos, o resultado é o um conjunto de números inteiros. Tá bom? Então vamos lá. A telazinha demorou um pouquinho de aparecer. Vamos tentar de novo para a gente finalizar essa aula. Lembrando que na próxima aula a gente vai continuar ainda falando de números reais, certo? porque eles, como eu disse, eles fazem parte de situações que cercam as nossas vidas. tá bom? então a tela já apareceu tá curtiu a aula, eu espero que sim para mim foi massa e o que é que foi importante nessa aula perceber que existem números reais em situações do nosso cotidiano, como eu mostrei para vocês ali a situação da temperatura, que envolve número inteiro. Número inteiro é número real, é uma forma de representar número real. E a gente está identificando essas representações, essas formas de representar números reais, que não acaba aqui, como eu já disse, próxima aula tem mais. Só que, depois dessa aula, o que é que você pode fazer? Pesquisar situações que envolvam números reais e buscar identificar a devida representação, por exemplo, aquela determinada situação ali, aquele número ali é natural, se é natural, aquele número é real. ou você pesquisou outra situaçãozinha ali, que ele apareceu ali um número negativo, apareceu ali o um zero, apareceu ali um número positivo, né? São números inteiros, se são números inteiros, aquela situação que você pesquisou tem número real. Então, faz essa pesquisa, Tente identificar qual é o tipo de número, você vai estar identificando a representação real, né? A, a, a representação de um número real na forma de natural ou de inteiro. Beleza? Bacana. É isso aí. Vou me despedindo dessa aula, tá bom? Desde já até a próxima. E não esquece que matemática não é problema, matemática é solução. Valeu!